Fala. I love you. Fala. Fala. I love you. Ah. Fala, Dylan. I love you. Ah, cucu. Ai, que lindo. Fala de novo. I love you. Fala! Você sabe que tá filmando e não quer falar, né? Fala. I love you. Ai, que lindo! Fala, I love you. Só mais uma vez, just one more time. I love you. Lindão.